Bom dia, meu nome é Isaac, eu sou um viajante solitário e encontrei um anjo na face da terra, não só um, como vários anjos que eu encontro. E hoje foi especial para mim, porque eu estava necessitada de um sorriso, de um carinho, de uma maneira de me sentir feliz. E essa pessoa me trouxe tudo isso. E eu quero agradecer a vocês e dizer que o amor pelo próximo é a coisa mais importante da vida. Procure viver esse amor, procure ser feliz, procure se encontrar, procure dar um abraço, um sorriso, um tchau. Tudo isso é importante para que nós podemos sobreviver nesse mundo cão que está acontecendo. Tudo é maldade, tudo é desprezo, é solidão, é coisas que acontecem que a gente não espera. Mas a realidade existe, é Deus, Ele é vivo, Ele vê, Ele escuta, Ele nos dá essa condição de encontrar essa pessoa que eu encontrei hoje. Foi um prazer, cuide bem de vocês, sejam felizes, que Deus abençoe, tudo de bom para vocês. Procura ver a natureza, procura ver uma folha dessa que abastece o oxigênio que nós respiramos. E as pessoas não entendem. Procura ver uma flor no jardim, não tira ela. Chega ela, sente o perfume. Tudo isso é uma riqueza que Deus nos dá. Obrigado, seja feliz. Se pudesse mais falar algo, eu diria, Jesus te ama. Poxa.